vai lá perder então. Thank you.
Ai, por onde é que você não vai? Por onde é que você não vai? Thank you.
I'm tossing the fam. Those who made this really see them. I'm sorry, but it doesn't really work. You've got to stop and think about it. But now what are you looking for? A better way to your life? Or just want to scrub on the table, man? Baixar o preço da pira, 80 cents, é o que o galera paga aí. O papel é 10 pila. E o pessoal da Sana, se a gente for fazer o som aí, fazer o pessoal liga pro escritório da Dani. Repetindo então, daqui a pouquinho, banda Surprise 7 pra vocês. Tá toda a galera aí do escritório. Thank you.
Saradão. Ó, bota a fumaça aqui. Gostei da fumaça. Thank you.
Thank you.
da pior é a Dani. Meu Deus, mano. Vamos ligar pro nosso povo. Aê. Boa noite, todo mundo. Queria dizer para o pessoal que é novo, infelizmente, Sex Pistols é uma farsa, energia e utopia. Anarquia Corporation, indústria de I'm sorry.
essa música. Que? É só! Vou agradecer a galera aqui que está se apresentando. Pra câmera funcionar tem que ficar segurando ali, ó. Olha só.